visualizar ali, tem algum. Isso. Bom, boa noite, pessoal. Meu nome é Rafael. Bom, meu nome é Rafael. Vou falar um pouco sobre programação funcional, né, e eu vou tentar trazer esse tema de uma maneira bem prática, né. Geralmente a gente ouve falar sobre programação funcional de forma teórica, né, muita teoria. Eu vou tentar botar um pouco o lado prático disso, né. Bom, primeiro, antes de qualquer coisa, o que, que eu faço, né? Problemas técnicos. Perfeito, obrigado. Eu sou graduado em sistema de informação, sou egresso do curso, né, como o Edgar já contou. Eu sou analista de sistemas na CBK Software e na Eficiência Fiscal. Hoje eu trabalho assim, de forma diária, né, com muita frequência, com PHP, Elixir, Ruby e JavaScript. E já tive contato também com Java, Scala, Clojure, Haskell, Erlang e outras linguagens, né. E aproximadamente 2 anos eu tenho aplicado conceitos funcionais em um ambiente empresarial, em um ambiente comercial. Né? Geralmente a gente ouve falar muito sobre programação funcional na academia, nas faculdades. Né? E eu tenho usado muito isso no ambiente profissional e de 1 ano para cá, usando uma linguagem exclusivamente funcional. Né? Então assim, quem conhece esse passador aqui? Quem conhece o Eficiência Fiscal? Algumas pessoas conhecem? Certo. O que é o Eficiência Fiscal? O Eficiência Fiscal é um software para auxiliar o empresário ou o contador, né, famigerado contador, né, com a tributação de suas empresas. Certo? Então a gente sabe, não é nenhum segredo, que a legislação tributária do Brasil é uma bagunça. Né? Isso não é segredo para ninguém. Então, o Eficiência Fiscal entra para auxiliar a entender, a desvendar esse mistério, que é quanto eu tenho que pagar de tributação em um determinado item. Então, assim, se a tributação é uma bagunça, né, vocês devem imaginar que a regra de negócio do Eficiência Fiscal não é simples. É uma regra de negócio muito complexa, tão complexa, talvez até mais, que a própria legislação. Né. Então assim, ele tem muita regra de negócio e ele não é só uma aplicação web, né? Ele funciona na web, e não é só uma aplicação web. Existem vários serviços que rodam em background, né? Vários serviços ficam executando o tempo todo, que fornecem as informações que a Eficiência Fiscal precisa para atender os nossos usuários, né? E todos esses serviços que rodam em tempo real, em background, o tempo inteiro, são todos serviços escritos em linguagens 100% funcionais. E tem um motivo para isso. Não é de graça, não é porque, porque é bonito, né? Não, tem um motivo para isso. Bom, então assim, qual que é o objetivo? O objetivo dessa palestra hoje aqui? Eu quero derrubar alguns mitos, né, que foram construídos em cima da programação funcional, desse paradigma. Né. Eu lembro, quando a gente começou a mexer com isso, né, e eu comecei a comentar com pessoas, né, a gente fez um webinar sobre, né, a linguagem Elixir, e muita gente me questionou, falando: Rafael, para que serve isso? Ah, você falou da linguagem ali, a linguagem é bacana, pá, não sei o que, mas o que eu faço com isso? Eu quero fazer um sistema. E aí? Funciona? Para que serve? Né? Então, assim, desses questionamentos, eu levantei 3 mitos, né, muito recorrentes. O primeiro é que programação funcional é difícil. É complicado, é difícil, é coisa de cientista doido. Né? Você fala de alguém fazendo programação funcional, você já imagina aquela figura do Einstein, né, na frente do computador,
alucinando em cima do código. O segundo mito, programação funcional é lento. Código funcional é lento. Ele não é otimizado, é lento. E o terceiro é que não tem aplicação comercial. Você não faz nada, é só para pesquisa, academia, né, faculdade. E não é bem assim, né? E eu quero desvendar esses três mitos, né, nessa palestra de hoje. Mas primeiro, quem aqui conhece alguma coisa sobre programação funcional? Já ouviu falar? Alguém falou assim? Você estava passando? Ah, programação funcional. Alguém? Já? Alguma coisa assim? Tá. O que é programação funcional? Vamos definir isso aí primeiro, para depois a gente ir para esses mitos, né? Bom, na programação funcional, uma das verdades, né, que ela prega é que funções são valores primários. Né? Alguém aqui já viu o JavaScript? Então, isso aqui é um código JavaScript. É um código simples, né? Quem já viu a linguagem não vai ter problema nenhum. Então, ali em cima é definida uma variável com o valor 3, uma função add, recebe ali dois argumentos, retorna a mais b, né? E uma variável lista ali com dois valores, é chamada ali a função push, o método push, né? Que adiciona a variável 1 dentro da lista. A lista ali fica então com 1, 2, 3. É um códigozinho bem simples. Não tem nada de funcional aqui. Apesar de ter uma função ali no meio, isso aqui é um código imperativo comum. Isso aqui já é um código funcional. Lá na primeira linha, a gente não tem um número, a gente não tem uma string, a gente tem uma função sendo armazenada dentro de uma variável. Então, na programação funcional, isso é comum. Você tem funções sendo passadas de um lugar para outro. Isso é um dos grandes poderes, né, da programação funcional. A gente tem uma outra função ali, chamada compose, que ela recebe duas funções A e B e retorna uma outra função, ou seja, você tem uma função que recebe funções como argumento e retorna uma outra função. Isso também é algo muito comum, né? O que essa função compose faz é receber duas funções e depois retornar uma função que recebe um valor, passa esse valor para a primeira, depois pega o resultado, passa para a segunda, né? Ou seja, ela compõe duas funções. E ali embaixo a gente tem uma variável list ali, uma lista com 2, 3, igual no outro slide, só que agora ele está chamando aqui list.map passando uma função, ou seja, ele está passando essa função aqui como argumento aqui embaixo. O que essa função map faz? Ela recebe uma função e chama ela em cada um dos itens da lista e retorna uma outra lista com os resultados. Ou seja, ela retorna aqui o argumento mais 1, ela tem a lista, é 1, 2, 3, se eu chamar aqui, ele vai fazer 1 mais 1, 2 mais 1, 3 mais 1. O retorno dela, a gente pode ver aqui, 2, 3 e 4. Isso aqui é um exemplo de código funcional, funções com valores primários. A segunda invariante, né, da programação funcional, estado mutável não é permitido. Tá, mas... O que é estado mutável? A gente tem aqui quatro exemplos de código. Primeiro, a gente tem aqui... quem já viu um código parecido com esse? Beleza, é simples, né? Próximo. Assim, quem já viu algum código assim? Um while, uma variável ali, incrementando, né? Beleza. Mais um exemplo, um loop for aqui. Alguém aqui já viu um código assim? Já? Beleza. E agora, mais um mais simples ainda. Assim, alguém já viu um código assim? Pega uma variável, incrementa, né? Então, todos esses exemplos de código são ações não permitidas na programação funcional, né? Da primeira vez que eu ouvi isso, né, eu pensei, cara, é só o que dá para fazer. Como é que você está me falando que tudo que dá para fazer, eu não posso fazer? Então a minha reação foi mais ou menos essa aqui. O que eu faço agora? Tudo que eu sabia fazer, você me tirou? Que vantagem que tem essa programação funcional se é a programação normal com menos coisa? O que eu faço com isso?
Né? Então, assim, essa questão do estado mutável tem um motivo. Né? Tem um motivo muito bem embasado por que, que não pode acontecer isso. Né? Vou dar um exemplo aqui. Imagine que você tem um código aqui. Esse aqui é Java, tá? Quem conhece Java? Java, né? Então, é chamada primeiro uma função, um método, né? Pessoa elegível, passando uma pessoa. E depois ele embaixo retorna, passando a mesma pessoa para outro método, processar a pessoa. Se a gente ver que esse retorno aqui, esse ok, é um boolean, né? True ou false, esse retorno não está sendo usado em lugar nenhum. Ou seja, a gente está tendo uma chamada aqui que ela não está fazendo nada. Ou seja, eu posso pegar essa linha de código aqui e remover ela. Porque tem um processamento aqui que... O que eu estou fazendo com essa variável aqui depois? Nada. Então eu posso simplesmente arrancar essa linha de código. Mas antes, vamos dar uma olhada primeiro na definição do processar a pessoa. Lá dentro, ele recebe uma pessoa, verifica se mexe, chama um método na pessoa, is ok. Verifica, se der true, retorna o nome da pessoa. Se não, retorna null. Beleza? Tá aí, tudo bem. Né? E agora vamos ver a definição da outra função, pessoa elegível. Lá no meio, eu omiti aqui, tá? Mas isso aqui é uma função fictícia de 150 linhas. Tá? Então lá no meio daquela loucura toda de código, tem essa chamada aqui. Pessoa set ok true.